Lorde Sakai, obrigada, novamente. Shino, você chegou aqui bem. Não havia demônios na estrada. Nem capas, nem outros. Minha tia está me ensinando a tratar dos feridos. Seu pai ficaria orgulhoso. É errado responder violência com mais violência, Norio. É certo evitar mais sofrimentos. Se matar esses invasores, outros vão se vingar. Lorde Sakai? O que foi? Os mongóis estão se reunindo, preparando um ataque. Temos que evacuar para o Castelo Kaneda. Se saírem, eles vão caçar vocês. Vocês sequer verão os muros de Kaneda. Mas não teremos sangue nas mãos. Conte seu plano para a vila, Roger. Quero só ver. Norio, devia se importar mais com o caminho óctuplo do que com opiniões alheias. Primeiro, segue o Enjo. Agora, o Lorde Sakai. Não sabe pensar por si? Lave sua boca para falar do meu irmão. Basta. Norio e eu lutaremos. Os outros podem se esconder. Me recuso a me esconder. Não tiro vidas, mas não sou covarde. Vou investigar a vila. Ver que preparativos de defesa podemos fazer depressa. Reúna todos com você. Prepare eles para se abrigarem. Um desses telhados deve servir. Pessoal, precisamos que se reúnam aqui. Tragam suas famílias, rápido! Aqui, é perfeito. Não há muros. Os mongóis podem atacar de qualquer direção. Se fugirmos para o pântano, as pessoas vão se perder e se separar, presas fáceis. Venham! Um templo. Dá pra se esconder lá. Não entrem em pânico. Só venham pra cá. Incensários. Se adicionar pólvora ao incenso, vai dar uma fumaça bem densa. Serve de proteção. Norio e Hote levarão todos pro templo. Lidarei com os mongóis aqui. Vão culpar a mim, não aos aldeões. Senhor, reunimos todo mundo. Leve-os ao templo. Você não vai lutar sozinho. Se os mongóis forem ao templo, quem vai proteger essa gente? Farei o que pediu. Prepare a sua, Nagnata. Devo-lhe uma garrafa de saquê por aguentar o Hote. Pessoal, os mongóis estão a caminho. Me sigam até o templo. Os invasores vão encarar a ira de um samurai. Por favor, pessoal, sigam Norio. Vamos nos abrigar no templo. Rápido, todos pro templo. Continue andando. Levem suas famílias. Não deixe ninguém para trás. Vão pro templo. Continue andando.
Preciso achar um lugar nos limites da cidade para esperar. Posso usar um celeiro. Eles estão aqui. Hora de acender os incensários. Espero que os mongóis gostem de fumaça. Нэг юм хөдөлсөн. Тийш хараа. Тэрхэн байна юу? Виктор нэг алаг чичээ. Тэнд байна. Яаж туслэ? Чи харав уу? Чи юу болсон? Энд атал юу асаа? Өгөх чи хардаа. Thank you.
тавьдал байгаа. Удахгүй өгтөл болно мос самурай. Ой, өнөөг их ч хардаа. Тийм ээ. Самурай гуршоо. Самурай баа. Энэ далга. Melhor ver Norio e Rote. Norio! Pode sacar! O que houve, Norio? Eu estava lutando. Um mongol veio por trás. Hoti me protegeu de um golpe que era pra mim. Vocês dois são mais corajosos que muitos samurais. Por favor. Não precisa fazer isso. Não sabia que ele estava atrás de mim antes de ouvir os gritos. Quando eu me virei, ele estava morto. Não é culpa sua. Norio? Toda vez que eles abriam a vala, a luz do sol nos cegava. Daquela vez, um deles tirava saque. Senti aquelas mãos me puxarem, mas meu irmão partiu para cima. Estava faminto, ferido, mas enfrentou com tudo o que tinha. Norio, você não precisa. Sim, preciso. Desistiram de mim e levaram Injo. Levaram meu irmão. Todos que foram ao sul do Templo do Cedro, mortos. Menos eu. Eles mereciam viver. Sou eu quem deveria estar morto. Pensei a mesma coisa depois de Komoda. Várias vezes. Não sei por que sobrevivemos, Norio. Mas foi assim. E essa gente precisa de nós. Somos tudo que tem. O povo de Akashima está vivo por sua causa. Não esqueça. Porque eles não vão.